Mano, ó, sem frescura, eu vou mostrar pra vocês como eu regulei minha sensibilidade no FF Max. Simples, só fiz dois ajustes, joguei um pouquinho no meu treinamento para aquecer e somente precisei de 5 kills em uma partida que eu vou deixar completa para vocês aí. Que eu só precisei disso para regular minha sensibilidade. Então, só quatro coisinhas. Simples. Então, ou seja, eu regulei em menos de 20 minutos. Primeira coisa, vem aqui no treinamento, beleza. Só que antes do treinamento, eu sempre falo, vem aqui para você ver quais são as armas que você tá mais propício a puxar cá, para ver o time, para você treinar o time e tudo. Você pode ver que tá treinando. Primeira coisa que eu fiz, o Game Turbo. Lembra no vídeo anterior que eu alterei o meu Game Turbo? O Game Turbo não, uma DPI, que era 469, eu baixei para 460 no Free Fire normal, porque eu achei que a ciência estava alta depois da atualização. Então, como eu baixei muito, o Free Fire Max ia ficar dando mira no peito, eu já sabia, então eu não precisei nem jogar para comprovar isso. Então, o que eu fiz? Eu aumentei de 460 para 465, e como eu tava com o problema da mira passando da cabeça, o que eu fiz? Pô, ainda não vai solucionar. Então já baixei um pouquinho o Game Turbo, a sensibilidade, já vim aqui pro treinamento. Aí vocês viram, eu tava aquecendo. Vocês podem ver que nas partes jogo muito de MP5, de UMP, de M4. Para falta também eu jogo bastante, né? Eu vou pegar até M4. Vou fazer questão de mostrar pra vocês aí. Eu treinando tudo, vou pegar M4. Vou atirar aqui, vou lá pra partida, vocês vão ver que eu vou cravar mirar na cabeça de M4, de parafal. Pra vocês verem que é importante vocês pegarem. E ver quais são as armas que você tá mais propício a puxar a capa no dia, mano. Aqui no bonequinho é só pra você aquecer. O treino mesmo começa quando você entra aqui no modo treinamento pra aquecer mesmo. Ó, presta atenção. Eu vi que eu tava puxando capa. Eu sei que eu sou propício a puxar muito com ela. Então eu vou fazer um teste pra ver se tá a vera. Ó. Dois primeiros tiros, dois primeiros capas. Nada de peito. Vou fazer mais outra kill. E a MP40 também. Então, vocês viram no vídeo anterior que eu joguei muito MP40. Mais um tirinho. A mira não cravou, cravou. Mas deu dois capas. Vem mais um aqui de M4, mira, cravou de novo, levei a patroa. Vim trocar aquele de arma aqui, vamos pra parafalga. Eu vou pegar uma parafalga, vou pegar um MP5, né? A parafalga tu tem que ter um maior controlezinho, o M4 é mais fácil, a parafalga tu tem que ter um controlezinho melhor. Eu sei que a parafalga, a maioria das vezes ela vai passar da cabeça, ó. Cravou ali, beleza. Mas muitas vezes ela vai passar da cabeça, né? É raridade a parafalga grudar no peito, então o natural é ela passar da cabeça, certo? Então, vamos lá, passando da cabeça, isso aqui é pra me treinar o time. Vocês podem ver que a M4 cravou. Então a questão não é a sensibilidade, a questão é meu time. Eu tô mal jogando Free Fire, né? Então, eu tenho que aperfeiçoar o meu time. Por isso que eu tô aquecendo aqui, é bom você jogar com suas armas. Cravar a mira de novo, entendeu? Então, aí eu vim pra partida aqui. Eu já sabia que minha cesta não tava ruim. Era só questão de time. Eu sei que não é problema nenhum. A não ser que eu jogo de M4, o que for, e fico passando a cabeça. Zero kills. Olha a pressão, zero kills. Peguei a arma, já vim aqui que eu vi que tinha a trocação aberta. Primeira clipada, primeiro que o cara veio, capa lateral. Cravou a mira na cabeça no capa lateral. Já foi. Segunda kill, tava aqui no drop que vi que tinha acabado a trocação. Tem uma pessoinha na casa ali, né? Vai rajar. Não foi, não pegou capa. Vamos lá, mano. Simples, pra vocês verem como eu regulei. E lógico que eu fiz o meu método, mas eu vou mostrar pra vocês como você pode fazer também. Como eu falei, o método mais fácil, se vocês quiserem, eu posso fazer um método detalhado nos dois FFs, tipo detalhado com DPI e com tudo. Pode ver, eu puxei um capinha ali, ele já correu, e a mira vai cravar novamente. E eu vou pegar, se eu não me engano, mais 3 kills aqui, sem fazer corte. Não vou fazer não corte agora. Vocês podem ver que eu vou pegar mais 3 kills só capa. Pra vocês verem que é verídico, ó. Vi que a M4 cravou. Parafal também tranquila. Então agora o que que eu vou fazer? Vou pegar a C80, que eu não treinei para vocês verem a questão o que que é um time perfeito. Certo? Vou pegar a C80, eu vou ver que tem gente lá na casa lá que tava rajando. E tem um mochileiro que eu vou ver depois. Ó, vai me rajar ali, ó. Vou esperar me rajar. Vai rajar. Não tirou no peito? Capa, já era. Travou também, tranquila. E vai ter mais um mochileiro que eu vou passar rapidinho. E vai fazer um barulho e vocês vão ver que eu vou rajar para esperar. Então, o que você pode fazer para regular? Tem várias formas, mas para o vídeo não ficar longo, eu posso fazer um vídeo específico só sobre isso. Se vocês deixaram bastante like, mano, vamos tentar bater aí 300 likes no vídeo. 300 likes em ajuda, hein? Então, eu vi que tinha gente aí, eu vou esperar aqui porque eu não quero rushar, porque eu quero cravar a mira para vocês verem. O que você pode fazer? Você pode muito bem botar a DP do jeito que você quiser, a sensibilidade do jeito que você quiser, e você ver o que que tá acontecendo. Se você tem Xiaomi e a mira tinha passando da cabeça, vai no Game Tool, baixa um pouquinho a questão da sensibilidade de toques contínuos. Por exemplo, eu vou rajar aqui agora, a mira vai cravar que eu sei. Ó, beleza. Rajei e cravou. Se por acaso a minha mira passasse um pouquinho da cabeça, o que que você faria se você tivesse Xiaomi? Você pega e vai na sensibilidade a toques contínuos no teu Game Turbo e puxa um pouquinho para a esquerda. Toques contínuos é quando você clica na tela e segura, como você faz o movimento do botão de atirar, entendeu? Isso que é sensibilidade a toques contínuos, certo? Você baixa. Se você não tem Xiaomi, o que que você faz? Você vai no seu aparelho e você puxa a velocidade do ponteiro um pouquinho para a esquerda. Só um pouquinho, que já vai solucionar. Se não solucionar, se você tem um tempo de permanência ativo no seu aparelho, você desativa.
Pra você, porque o tempo de permanência ele dá um up na tua sensibilidade. Se não solucionar, você baixa um ou dois de DPI no máximo. Se mesmo assim não solucionar, tua mira passando da cabeça, aí realmente a culpa é sua. Você tem que treinar time control spot. Pode ver que eu puxei um capa e a mira voltou pro peito depois. Entendeu? Porque é a primeira do dia que eu tô jogando. Eu ainda nem tô com time perfeito. Imagina se tivesse com time perfeito. Então é isso. E se tua mira tiver grudando no peito, é só fazer o processo inverso, aumentar a sensibilidade. É bem simples, mano. Só que eu tô fazendo por altas, que eu só mostrei como eu regulei. Então, espero que tenham gostado. Se gostou, compartilha, deixa o like. Tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo. Fui.